Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, da nossa base do verão está chegando e a galera aqui em Sujade aqui tá tranquilo, né? Estão vivendo a vida que mereceram, né? Que o negócio foi feio aqui, sofreram, mas agora estão de boa, a árvore está produzindo a resina aí, né? Eu não tô com muita pressa de utilizar a resina, por quê? Porque, mano, isso aqui vai desaparecer muito rápido. Né? Para quem não lembra aí, a resina ela vaporiza, né? Quando chega ali a 125, né? Ela vaporiza e, se não me engano, acho que é 25% da massa dela vira isorresina, né? E 75% vira vapor. Então é uma conversão bem ingrata, né? Uma conversãozinha aí que não é muito legal de ser feita. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou já começar a me preparar para utilizar ela, mas ao mesmo tempo eu vou. Deixa eu ver aqui que eu vou aprontar. Eu vou pingar ela aqui, talvez. Aqui dentro, porque eu acho que eu vou usar essa área aqui, ó. Eu vou começar a subir aqui, ó. Começar a subir uns muros aqui, ó. Até essa altura aqui, ó. Então eu vou tampar aqui e vou fazer assim, ó. Vou subir essa área aqui, ó. Até aqui, mais ou menos, ó. Quem sabe até um pouquinho mais. E eu utilizo a parte de baixo aqui, que eu quero subir umas portas. Eu posso até fazer isso já agora. Só que é o seguinte, né? Eu preciso conduzir a temperatura de lá de baixo até aqui em cima. Né? O bloco de tungstênio, ele não vai conduzir essa temperatura muito bem, mas ele vai conduzir. E eu só preciso de uma porta para controlar essa condução, né? Para controlar essa condutividade, eu preciso de uma porta. Então eu preciso trabalhar numa área aqui que esteja no vácuo. Então o que que eu vou precisar aqui, ó? A minha ideia é a seguinte: eu preciso de pelo menos uma porta para controlar isso, que eu vou fazer ela de aço, certo? Que ela ficaria mais ou menos nessa parte inferior aqui, ó. Acho que aqui tá bom, ó. Aqui não tem problema, não. Ela ficaria mais ou menos aqui e ela controlaria todo essa transferência. Acho que eu vou puxar essa porta um pouco mais para cá. Acho que eu vou deixar ela colada aqui, ó. Vou colocar ela embaixo do resfriador aquático. Acho que é melhor. Vou colocar ela aqui assim, ó. Dessa forma, né? Porque eu preciso isolar as duas laterais. Então, quanto mais eu subir aqui, é melhor. Eles vão fechar por aqui. E aí, eu continuo subindo aqui, ó. Aí, eu vou fechar aqui também. Né? Eu tô fechando aqui, que é pra água já começar a deslocar pra lá, tá? Não é. Porque aqui o correto mesmo é colocar blocos adiabáticos, ó. O correto aqui é isso aqui, ó. Deixa eu ver. Tá, aqui tá bom, já posso fechar já. Só esse aqui que eu vou trocar. Aqui, ó. O correto é isso aqui, certo? E aqui eu já vou começar já a colocar os blocos de metal, ó. De tungstênio, no caso. Assim, ó. E isso aqui vai fechar aqui, ó. Posso até começar já o processo. Só que eu só vou conseguir construir isso aqui. Eu deveria já colocar a parte da energia e da automação, né? Já eles vão fechar isso aqui, aí depois não dá. Seria aqui um cabo de tungstênio, certo? E aqui são blocos também que vão aqui, mas aqui eu vou trocar depois pro bloco, provavelmente de alumínio, talvez, se eu tiver. Tem alumínio. O bloco de alumínio, essa parte superior. Então eu preciso de alguma coisa aqui que me dê um retorno aqui de temperatura, né? Então, se eu tirar essa escada aqui, eles vão perder o acesso lá dentro. Posso pôr aqui, ó. Não tem problema, não. Essa altura aqui ainda consegue me informar uma boa temperatura aqui, ó. Vou colocar ele aqui, ó. O sensor de temperatura. E ele vai controlar essa porta aqui, a abertura e fechamento dela. Assim. E aqui eu seco tudo. Certo? Porque provavelmente eu vou entrar por aqui, né? Cada vez mais eu tô levando a água pra cima dessa bomba aqui, né? Pra quem não percebeu, essa é a ideia exatamente, né? Eu tô cada vez mais fechando aqui, ó, o acesso. Dá pra fechar aqui e aqui, eu acho. Cada vez mais eu tô trazendo a água pra próximo dessa bomba aqui. E a ideia vai ser ir puxando pra cá também. Eu quero que toda a água venha pra cá. Posso até levantar já essa parte aqui. Aí, boa. E aí, aqui bloco de metal também, ó. De tungstênio. Toma cuidado aqui, senão eles vão fechar essa área. Eu não quero fechar ainda. Ó, já tá ligado na energia. Escaldando. Ô, Matheus. Como é que você desceu aqui sem traje, mano? Ah, é verdade, né? O jogo foi atualizado aí, né? E pelo visto não corrigiu esse problema aí dos duplicantes saírem sem o traje, né? Ainda continua saindo ainda. Achei que ia ser consertado, mas não rolou. Olha lá o Matheus, ó. Se machucou todo. Entrou aqui, né? Novos. Mas assim,
Putz, mano. Sinceramente, galera, não vejo motivos para reiniciar tudo de novo só por causa dessas duas estruturas novas. Cadê elas? Aqui, ó. Só por causa dessas duas estruturas novas aqui, o fabricador de tiro, né, e o destruidor de meteoros. Até mesmo porque eu não vou ter chuvas de meteoros nesse save, né? E mesmo que tivesse, é muito demorado entre uma e outra, né? Como eu falei lá no vídeo lá sobre o lançamento. Então, não vejo motivos para reiniciar tudo de novo só por causa dessas duas estruturas. E é basicamente só por causa das duas mesmo, tá? Não tem mais nada além disso aí que seja interessante, né? Fora o traço lá da arqueologia. Mas nós já temos aí o fóssil, né, tecnicamente infinito. Então, tá de boa. Ih, derrubaram aí o cara. O Eduardo caiu aqui. Ficou preso porque não chega energia aqui. Deixa eu plugar isso aqui de volta, porque o vulcão entrou em dormência. Falta quanto para ele voltar? 35 ciclos, tá. Não tem problema. A gente vai botando para funcionar aqui o plano. E aí a minha ideia aqui, qual que é? Eu vou colocar uma porta. Deixa eu ver aqui, ó. Bom, eles já vão fechar essa parte aqui. A água vai cada vez mais pra lá. Se eu colocar uma porta aqui, eu preciso trazer energia pra cá, né? Fazer mais ou menos isso aqui, ó. E aí eu ponho uma porta de airlock aqui, ó. Pra eu ter acesso à parte de baixo. E aí eu consigo entrar pertinho aqui, ó. Só que aqui a porta não pode ser de alumínio, né? Acho que eles vão. Deixa eu limpar o chão aqui. Porque os itens ficam dentro dessa porta de airlock. Vou começar a tirar daqui as coisas, que é pra não me atrapalhar depois. Ó, vamos ver se já tá tudo certo aqui, ó. Já fez ali e já fez o cabo de automação. Certo? Então vou trazer esse calor lá de baixo. Então deixa eu passar aqui mais uma fiada. Na verdade, isso aqui eu deveria vir até aqui, né? Até onde é quente isso aqui. É até aqui mesmo, ó. Essa daqui. Aí mais um aqui já vai zoar. Então deixa eles fazerem pelo menos esses dois aqui, depois eu faço esse aqui e o resto eu faço pela parte de dentro aqui, depois que eles limparem essa área. Porque a minha ideia aqui não é somente esquentar essa área do vapor aqui em cima aqui, né? Também é já produzir a isoresina, né? Já aproveitar o ensejo, né? Produzir a isoresina e já ir solidificando esse magma aqui, né? Porque os vulcões de tungstênio, tem que tomar muito cuidado com eles, porque a temperatura deles é muito alta que eles soltam. Então, se você deixa no vácuo e cai ali um pouquinho de magma ali, ou deixa uma rocha ígnea ali que você vacilou e não viu, deixou passar, acaba fazendo rocha gasosa e detona tudo seu setup. Então, tem que tomar cuidado com isso. Acho que aqui tá bom. Posso tirar já. Não tem nada aqui que vai produzir gases, não. Vou colocar essa portona aqui. Tungstênio, é claro, né? Que eu tenho de sobra nesse asteroide. E aí talvez eu até aumente a quantidade de turbinas para deletar mais rápido a temperatura. Mas eu posso expandir mais pro lado aqui, sem problema. Aí, boa. Agora eu quebro aqui. Dois de altura. Aí quebro aqui, escavo aqui. E aqui. E ganho acesso a essa área aqui, ó. E aqui eu já consigo encostar o bloco lá embaixo. Só que aí eu vou descer por aqui agora, né? Deixa eu tirar esse bloco daqui, senão eles não conseguem construir essa parte de cá. Ó, dá pra descer mais uma vez aqui ainda. Aqui eu já posso ir escavando já, ó, porque depois eu vou trocar, né? Aí, garoto, muito bom. Aqui eu já posso fechar aqui. E depois eu finalizo. Aqui eu já posso ir fechando já, ó. Até aqui já dá pra fechar. Aí, botar essa galera pra trabalhar, pô. Vagabundagem é essa. O lado de cá eu não preciso me preocupar, né? Porque já está no vácuo, né? Então não vai ter transferência nenhuma de temperatura. E aqui eu vou fechando assim. Na verdade, eu só preciso fechar até aqui. Essa área aqui já é 100% isolada, né? Não faz nem sentido. Aqui é absalito, pô. Não tem isolante melhor que esse. E aqui eu já posso ir trocando os blocos já. Mas aí eu teria que escavar, né? Então já vou escavando aqui assim, ó. Até aqui, pelo menos. Ai! Opa! Tem oxigênio aqui. Filha da mãe, olha que filha da mãe, mano. Olha isso, ia me lascar isso aqui. Deixa eu fazer um bloquinho aqui. Pode ser de rocha ígnea mesmo, que aí ele já derrete ali, mas é só pra deletar esse oxigênio que tá ali. Que maldito. Aqui, ó, só construir um bloquinho aqui que ele já deleta. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Não, aqui tá no vácuo. Ó, oxigênio aqui também. Olha que filha da mãe. Doidinho pra me zoar.
Vamos ver como é que tá lá no postuláculo lá. O Ed não. Quem é que tá aqui? É o Fred. Quem é que tá aqui? É o Fred. É isso mesmo. Já tá abrindo toda essa área aqui. Tá um pouquinho machucado, mas beleza. Eles já estão levando as coisas de volta. Já tá levando o minério de urânio. Beleza, tá aqui, tá funcionando como deveria. Zero de estresse. O menino tá fazendo o serviço dele. Lá em Madarra também, ó, já tá fabricando aqui, tá tudo certo, beleza. Né, as turbinas a todo vapor, literalmente. Ninguém estressado, ok, tá tudo bem. A gente pode continuar nosso projeto lá tranquilo, tá tudo dominado. E aqui eu começo a subir agora isso aqui, ó. Pera aí, deixa só eles construírem esse bloco aqui. Que aí ele já vai virar magma já, tá vendo? Vai esquentar, ó. Olha lá, a temperatura dele subindo, quando ele chegar a 1409... Né, ele vai derreter e vai virar magma e já era. Vai só se unir ao restante, né? A troca de temperatura fica cada vez mais lenta, né? Quanto mais próximo chega, quanto menor é o diferencial, né? Mais lenta é a troca de temperatura. E o oposto também, né? Quanto maior o diferencial, mais rápido é a troca de temperatura. Olha lá, 1409 e foi. Pronto. E aí agora eu continuo aqui. Se eu for construindo aqui pela lateral, tanto faz. Só ir construindo aqui, ó, não tem problema não. Né, eu posso fazer até um só, né? Mas se eu fizer dois, eu transfiro no dobro da velocidade, né? Se eu fizer assim, eu transfiro no dobro da velocidade a temperatura. A velocidade de transferência vai ser o dobro. Ó, aqui ele já vai começar a aquecer já agora. Ó lá, a temperatura vai começar a subir agora. Ó, ó lá, disparou a temperatura agora. Já... E vai trazer pra cá também, certo? E essa porta aqui vai ser controlada. Então toda vez que a temperatura aqui tiver acima de 130, tá bom, né? Acima de 130, ele vai abrir. No momento não está acima de 130, então, olha lá. E aí agora aqui eu faço o seguinte, eu troco esses dois blocos aqui. É, pior que agora... Vou ter que pôr de tungstênio mesmo. O correto mesmo era pôr alumínio, mas agora como eu já transferi 600 graus pra cá, se eu pôr alumínio, ele ia derreter, né? Então, e eu continuo descendo aqui, ó. Dá pra descer até a boca do vulcão lá. Só que duplicando eu vou conseguir chegar lá, né? Consegue, mas, né? Quase que não volta. Aí, ó. Abriu, né? Aí para a transferência de temperatura, ó. Porque chegou a 130 graus lá dentro. Deixa eu tirar aqui, que senão vai me atrapalhar. E aí, com isso, eu já tenho um ganho de temperatura aqui, que a temperatura fica mais alta do que precisa pra transformar isso aqui em isoresina. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, provavelmente, uma placa de condução aqui pra me ajudar, né? Pra que a temperatura chegue mais rápido até esse sensor aqui. Vou meter uma placona de condução de temperatura aqui de alumínio. Meu melhor condutor. É o melhor condutor do jogo, né? Tirando... Cadê o alumínio? Aqui. Tirando a termita. Vou colocar ele aqui, ó. E aí eu vou ter uma rápida transferência de temperatura entre este bloco e o sensor térmico. Poderia até pôr duas. Colocar duas, ó. Colocar mais uma aqui. E aqui eu posso continuar descendo a construção. Posso abrir aqui. Ele já constrói esse bloco aqui. Quanto mais eu afundar isso aqui, melhor. Né? Mas não tem como, tá? A condutividade... Vai fazer com que toda essa massa que tá aqui, ó, tá tudo interligado, ó, tá tudo encostado um no outro, vai fazer com que em algum momento tudo solidifique. Tá, demora, né, mas em algum momento tudo vai solidificar, por isso que eu tô pensando em abrir aqui e colocar mais turbinas. Eu posso dar uma puxada pra cá, ó. Dois, três, se eu abrir aqui, então vai ficar um, dois, três, quatro, cinco, a outra turbina ficaria até aqui. E eu fecharia essa parte aqui assim, ó. E aqui a mesma coisa. Aqui eu posso escavar já também. Eles vão ter acesso até aqui, mais ou menos. Eu acho que dá pra construir até lá embaixo. Até a boca do vulcão, acho que vai dar pra construir. Aqui eles alcançam e aqui eles alcançam também. Aqui já não alcançam. Aqui já vira construção inacessível. Mas se eu for abusado e colocar uma escadinha aqui, eles alcançam até lá embaixo. Ó, as turbinas já ligou. Já começou essa transferência aí. Eu poderia até colocar 200 graus, mas por que, que eu não vou pôr 200? Porque a isoresina... Aqui é só resina, né? A isoresina... Vamos dar uma olhada aqui no dicionário aqui. Isoresina.
Aqui, ó. Ela é um sólido que a 200 graus ela vira nafta. Né? Então, não posso abusar. Acho que dá pra pôr 150 aqui, ó. Né? Até mesmo pras turbinas ali dar uma trabalhada melhor, ó. 150 dá pra brincar. Porque aí esse cara aqui não vai chegar numa temperatura tão... Ah, ele vai chegar ali 200 e pouco, ó. É, a minha ideia era pingar aqui em cima a resina. Mas aí ele tá passando de 200. Quando fecha. 208. É que também se eu aumentar a quantidade de vapor aqui dentro, ajuda, né? Porque atualmente aqui só tem quantos quilos de vapor aqui? 60 quilos. Vamos dar uma aumentada aqui na quantidade de vapor aqui, ó. Se eu plugar isso aqui, ó. Escaldando. Ah, tá. Não tem problema. Isso aí já era esperado. Sai daí agora. Isso, garoto. Aí eu consegui levar até lá embaixo, ó. Até onde deu, né? E pior que casou na boca do vulcão, né? Olha lá. E aí só pra completar aqui a condutividade, eu ponho mais um bloco de tungstênio aqui pra fechar, né? Pra encostar aqui, ó. E eu ter toda essa massa aqui encostando no bloco. Como se fosse uma agulha, né? Como se fosse uma agulha enfiada no magma aqui que tá sugando a temperatura e levando lá pra cima. Vamos ver, ó. Opa, agora já travou ali em 190, ó, tá vendo? Conforme eu vou subindo aqui a massa aqui dentro, eu tenho uma troca de temperatura muito mais lenta, né? Então agora o bloco aqui ele tá em contato com muito mais vapor. Isso quer dizer que ele não sobe tanto a temperatura quando a porta fecha. Até mesmo porque já cada vez vai ter menos temperatura aqui embaixo pra ela puxar, né? Olha lá, porque quando fecha, ó, a temperatura aqui embaixo, ó, ela vai de 400... para 600, 700 mais ou menos graus. Ó. E aí a porta fecha, conduz para cima e fica nesse loop aí de condutividade. Agora vamos trazer para cá a bendita da resina. É, eu acho que eu vou pingar ela aqui, ó. É que se eu pingar ela aqui, eu vou ter que trazer ela de outra forma para fora. Então o correto mesmo era pingar ela em algum lugar por aqui, ó. Mas aí eu não tenho por onde passar o cano. Não, na verdade tenho sim, ó. Se esse cano vier por aqui e por aqui, eu teria... Essa ponte tá aqui porque depois, talvez, pode ser que eu traga pra cá o tungstênio líquido, tá? Pra ele pingar aqui dentro. Aí eu teria que pôr outra ponte aqui pra poder entrar aqui, ó. Vou pôr outra ponte aqui, dessa forma. Não, peraí. Não, eu posso colocar, talvez, aqui junto com a saída da... É, aqui, ó. Peraí, não precisa disso aqui, não. Acho que dá pra fazer isso aqui, ó. Enquanto tiver resina, essa turbina vai ficar desligada. Então não. Vou fazer assim, ó. Pra intercalar. Tem problema intercalar? Não tem. Não tem problema intercalar. O problema é parar de vez, né, a turbina. Porque ela vai acumulando, né? Quando intercalar um, intercala o outro, eles vão acumulando a quantidade que tem dentro do cano. E aí eu vou fazer aqui uma escadinha aqui pra eles construírem essa parte de baixo. E já colocar aqui uma alavanquinha de sinal pra ligar essa bomba aqui que vai puxar de 1 em 1 quilo. É isso, ó. Já a agulha já tá enfiada ali no magma ali. Estamos drenando essa temperatura. Bom, agora tá subindo ali pra 170 graus mais ou menos. Acho que tá bom de água já. Deixa eu cortar aqui. Aí, garoto. Aqui eles já vão construir já agora o cano. Aqui eu não preciso construir mais, né? Já tá feito já a ligação ali. Ok. Isso aqui não existe. E aí aqui nós vamos fazer algumas alterações. Essa parte aqui vai sair... Certo? Esse dióxido de carbono não tem problema ficar aqui dentro, não vai me atrapalhar. Mas se eu quiser realmente deixar no vácuo, é só construir alguns blocos normais aqui e depois retirar. Né? Mais ou menos assim, ó. Faço uma fiada aqui, ó. Dessa forma, a outra turbina vai aqui, né? É isso mesmo, ó. E aí aqui vai fechar assim. Até aqui. Até aqui por enquanto. E aí aqui fecha-se assim e pronto. Aí tá separadinho. Só preciso passar o bloco aqui depois. E aí aqui é a mesma coisa. Aqui eu posso fechar assim. 1, 2, 3, 4, 5. E vai descer aqui. E aqui é a mesma coisa. 4 de distância. Outra turbina vai encostada nela. E aqui eu posso puxar até aqui. E aí pra ficar igual o outro lado, né? Eu vou puxar pra cá. Espera aí, deixa eu trocar aqui por um bloco normal primeiro. Pra deixar no vácuo. Dessa forma. Ó, já começou a vir pra cá a resina. Aqui, ela vai pingar aqui, ó. Ó, já tem isorresina aqui, ó. Olha lá, temperatura, ó. 129 graus, tá perfeito, ó. A conversão tá, meu, tá quase perfeito. Pra não falar que tá perfeito, ela estaria aqui a 125, né? Mas 130, mano, tá ótimo. E a quantidade de isorresina...
Cadê? Ah, não, já tá aqui, pô. Isoresina, já tá escrito aqui, seu tonto. É 96, tá vendo? Ela tá subindo, ó. Tranquilão. Deixa aí, deixa subir. Aonde essa isoresina vai parar? Ela vai parar aqui em cima, ó, junto com esse material. Como? Colocando aqui, ó, pra ser transportado também isoresina, que fica... Onde fica? Diversos? Material fabricado? Não lembro onde fica isoresina. Acho que é recurso raro, né? Deixa eu ver aqui. Deixa só o jogo... Deixa o jogo acordar, né? Tá dormindo. Acho que é aqui, recurso raro. É aqui mesmo. Dessa forma. E aí, a resina entra aqui, passa pelo meu loop de verificação. Verifica-se que ela já pode subir e ela fica disponível. Deveria estar disponível aqui em cima. A não ser que ela tá no loop ainda. Ah, não. Subiu. Ó, tá subindo. Olha lá. Tranquilo. Temos já produção de isoresina automática já. Deixa eu só aumentar essa capacidade de deletar calor aqui. Pra ficar mais interessante pra mim. Deixa eu abrir aqui agora. Essa escada aqui vaza. Deixa eu abrir aqui. E aqui. Esse cano aqui eu vou ter que trocar, né? Ele não pode passar por aqui dessa forma. Ele vai ter que passar por aqui adiabático. Passar por aqui adiabático assim. E aqui eu finalizo com o bloco adiabático até aqui. Outra turbina aqui. Já conecta tudo já um no outro. Tá dando bom, tá dando bom. Conecta aqui. A água já pode conectar aqui também. Né? Já coloquei uma turbininha invertida com a outra aqui. Não vai ter problema nenhum. Seria bom pingar alguma coisa aqui dentro. Um líquido aqui dentro, né? Eu pingo aqui por cima depois. Um pouco de água poluída. Pra espalhar melhor essa temperatura das turbinas. Porque o gás tá muito ralo aqui dentro. Né? Tá muito baixinha a quantidade de gás. Acho que é o contrário, né? Que ela tem que ficar assim. Pra fazer a mesma... Ih, caramba, passou por cima aqui do... deixa eu mudar isso aqui, né? Pera aí, deixa eu dar um clears aqui. Aí. Isso, vai embora. E aqui eu plugo aqui assim. Não, onde você vai? Isoresina subiu aqui. Filha da mãe. Deixa eu tirar ela daqui. E aí, esse cano aqui... Vai ter que passar pra cá com uma ponte. Precisa tirar tudo também, né? Só isso aqui. Ah, é, aqui já posso abrir já, ó. Essa parte aqui eu já posso abrir. Ó, desconstruíram aqui o cano, eu conecto ele de volta aqui. Tranquilo. Ué, cadê a ponte que eu mandei pôr aqui? Acho que eu mesmo deletei, né? Essa ponte vem pra cá. Aumentar um pouco essa capacidade de deletar calor aqui, né? Pra não... Olha aí, ó, 240 kg de isoresina. 270, na verdade. Dá pra alguma coisa? Não dá, não dá pra nada, quase, né? Deixa eu ver aqui como é que é. Ah, é 15 kg pra produzir 100 kg de isolante, né? E 35 kg pra produzir 100 kg de viscogel. Aqui eu tô produzindo quase 2 toneladas aqui de isolante. O que não é nada, tá? Não é nada, porque... Para construir um cano de isolante são 400 kg de isolante. Então, com 2 toneladas, você constrói 4, 8, né? 12, 16. É 5 blocos, né? 5 blocos de cano. Certo? E aqui eu posso abrir também por dentro, da mesma forma que eu fiz aqui. Ó, aqui já deu problema já de temperatura, ó. Mas eu vou resolver isso aqui já já. Pera aí. Porque a atmosfera aqui tá muito ralinha. Deixa eu secar essa isoresina aqui para não ter problema. Vamos ligar essa turbina aqui também. Certo, tem que estar ligado nesse sistema aqui. O lado de cá eu já posso fechar. Aí, conectou a turbina. E agora eu dou um pouquinho de água poluída. Quebrando esse bloco aqui, ó. Ô, louco. Era só para desconstruir. Né, colocando uma saída de líquido aqui. Algumas gotas só. Só pra espalhar a temperatura lá embaixo. E a árvore amassando aqui, ó, os cogumelos. Não, esqueci de fechar aqui, droga. Ah, beleza. Só construir aqui. Não tem problema, tá? Que essa água aqui volta lá pra baixo. Mas não era pra ter permitido isso. Ó, a temperatura aqui já igualou. Já tem... Deixa eu subir aqui uns 50 kg de água poluída. Não, na verdade tá bom já. Né? Quem controla a temperatura dessas turbinas é esse resfriador aquático aqui, tá? Quando a temperatura dessa água aqui passar de 80 graus, ele já começa a resfriar de novo o sistema. Aí, garoto.
Tá bom, ficou 15 quilos mais ou menos de água poluída aqui. Tá bom, é, agora eu fecho aqui. Agora sim. Aí eu posso limpar essa área interna aqui. Tirar as impurezas. Eu até ganhei mais uma areazinha de loop aqui, né? Se eu quisesse aumentar o loop aqui, ó. Dá pra fazer isso aqui, ó. Puxar por aqui e pra cá, ó. Eu ganho mais uma área. Eu vou fazer isso, inclusive. Virou um monstro, né, isso aqui. Era pra ser só um vulcãozinho, mas vou resfriar um asteroide inteiro com isso aqui. Daqui pra cá. E daqui pra cá. E aí aqui é só dar um clears. Aqui. E aqui. Aqui. Assim, ó. Ganhei mais um espacinho de loop. E a isoresina torando, né? Deixa eu marcar aqui pra ver quanto eu tenho. Isoresina, pronto. Aí, beleza. Pra fazer esse troço aqui, realmente fazer uma mega produção de isoresina, tá? Porque não tem jeito, a única coisa que produz resina é o experimento 52B. Então, se você quiser ter um grande, né, processo aí de produção de isoresina para fazer o seu isolante aí, do seu late, late game, você tem que fornecer comidas de altíssima qualidade para a árvore, para que ela possa cada vez mais, né, quanto maior a qualidade da comida, mais rápido ela processa o alimento. Tá, então se você fornecer comida de altíssima qualidade para a árvore, ela processa isso muito rápido. Agora se você fornecer comida de baixa qualidade, ela é muito lenta no processo de digestão. Aqui eu já posso secar, né? Seca tudo isso aqui, seca tudo isso aqui. Aqui desse lado aqui já tá seco. Acho que dá para fazer mais uma fiada aqui para não, para a água aqui não passar, né? Porque tem 20 kg de água aqui em cima. Essa nave aqui também dá para secar. Então, aí agora a gente esbarra num problema aqui, que é o seguinte. Esse foguete, eu não vou conseguir tirar ele daqui. Tá, eu já tentei algumas vezes aí, né, na gravação em off aí, tentei algumas, mas toda vez que eu tento remover essa cápsula, o jogo tá crashando. Né, então não vai ter como remover ele daqui. Então, pra eu conseguir enviar pra lá o material, eu vou ter que fazer uma plataforma aqui em cima, ó. Em cima do... acima do foguete. Dessa forma, ó. Uma plataforma aqui. Certo? E ela vai ter o lançador interplanetário conectado nela. Pode ser de... ele não tem temperatura de sobreaquecimento, né? Vou fazer ele de alumínio, não tem problema não. Coloco ele aqui. E aí eu uso o sistema da base aqui de resfriamento para resfriar ele, né? Certo? Ele vai ficar aqui. Energia, pode usar essa aqui mesmo, não tem problema. E aí eu vou trazer essa isoresina. Na verdade não é nem só a isoresina, né? Seria tudo que tá caindo aqui, ó. Então o ideal mesmo era que eu já conectasse esses dois cabos aqui, esses dois trilhos, e já levasse direto lá pra cima. Vou fazer assim, ó. Vou puxar esse trilho até aqui. Assim. E aí você me pergunta, Marcelo, como é que você vai produzir o rádio-raio pra levar isso aí pra lá? É, então, aí a gente tem um problema agora, né? É, a minha ideia mesmo, a original, era transportar pra cá e fazer minha própria pressurização. Ué, não tá funcionando? Eu desliguei, né? Vou ligar de volta os dois aqui que não tá removendo o dióxido de carbono. E aí, como eu tava dizendo, puxa pra cá e aí esses dois aqui saem fora. Desmonta, desmonta. Pra resfriar esse cara aqui, vou puxar um cano pra cá e pra cá. E aqui eu coloco um painel de condução. De alumínio, é claro. E vai ficar aqui. Certo? Já tenho refrigeração dele garantida. Então vamos lá. É, eu não consigo pousar outro foguete aqui, né? Não tem como pousar. Não tem espaço, né? Não tem área útil aqui pra pousar outro foguete. Esse aqui eu não consigo remover, né? Infelizmente. É, o ideal, então, aqui é o seguinte. É, eu tenho a cápsula de transporte de rádio-raio, né? Eu posso transportar, mas eu não tenho como jogar, pousar ele aqui para transferir esse rádio-raio. Então, a minha melhor opção aqui, realmente, não tem jeito, tá? É transportar o lixo radioativo para cá, né? Ou, então, até mesmo fazer o meu próprio gerador aqui. Mas aí não valeria a pena, eu acho, porque eu já tenho lá, já tá produzindo. É só trazer para cá o lixo radioativo. E fazer aqui uma pressurização aqui
pra encher esse cara e mandar pra lá todo esse material que eu tô fabricando aqui, né? E esses duplicantes estão presos aqui pra sempre, nesse asteroide. Ó, só pra gente ter um marco aqui, ó. A temperatura do magma aqui na boca do vulcão aqui tá em 1523.9. Certo? Ah, 1523.9 é a temperatura da boca do vulcão. Daqui uns 30 ciclos a gente olha de novo. A bomba tá ao contrário. Droga. Por isso que ela não tá desligando. Ela tinha que estar ao contrário. Ela tá assim. Ela deveria estar assim pra desligar. Sabe por quê? Porque ela tá identificando que aqui tem líquido. Mas ela não consegue puxar. Porque é esse bloco aqui que indica essa cruz aqui, ó. Ela tá tentando puxar nessa cruz aqui. Só que ela tá identificando esses dois blocos laterais. Eu tenho que inverter ela. Ou deixar ela ligada aí, mano. Energia aqui eu tô produzindo de graça aqui. Então, não tem muito problema, não. Esse asteroide aqui, ele me dá 218 rads. Ele me dá. Né, no máximo aqui, ó. Ele tá dando 218. Isso significa que ele vai dividir isso por 10. Ele vai me dar 21 rads por ciclo. E aí a cada 3 ciclos eu conseguiria enviar um pacote de 200, que eu acho que é o suficiente, tá? Eu acho que é o suficiente. Vou colocar um coletor aqui para já começar a coletar isso aí. Eu posso colocar mais coletores também, né? Eu tenho uma produção energética aqui nesse asteroide aqui que, querendo ou não, é praticamente infinita agora, né? Por causa das turbinas ali torando ali, ó. Cada turbina tá produzindo... Essa aqui está produzindo... 300? Cano bloqueado? É estranho, não deveria bloquear o cano porque... Ah, tá. Ela tá bloqueando porque a saída logo... Mas assim, ela deveria soltar água. Ok, agora não tá mais dando cano bloqueado. 400, 400, 400 e 400. Tá dando mais ou menos uns 400 por turbina. E aí aqui eu faço isso aqui, ó. Mudar. Manda pro principal. Vai ter um foguete parado ali? Pera aí, que isso? Quem é você? Ah, é o foguete que bugou. É o foguete que bugou, que tá sem o módulo de IA e eu não consigo construir. Tá crashando toda hora que eu tento construir o módulo. Então, o problema é que eu acho que o gerador de rádio raio... Eu acho que eu não vou conseguir resfriar ele não, viu? Com o painel de condução. Esse painel de condução é um lixo. Eu colocaria esse gerador de rádio raio... Que eu conseguiria armazenar mais temperatura aqui seria com rocha ígnea. Fazer ele de rocha ígnea. E aí ele ficaria mais ou menos... Ué, tá dando espaço ocupado? Ai, caramba, aqui é a área de... Se eu fizer ele aqui assim, ó. Eu atiro pra diagonal, os duplicantes não vêm pra cá. Se eu colocar aqui, vai atirar pra cá e pode pegar um duplicante. Mas se eu colocar aqui, eu posso atirar pra diagonal. Vamos ver como é que isso aí vai funcionar. Conecto aqui. Eu acho que o painel de condução não vai dar conta de resfriar aqui. Puxa aqui. E puxo aqui. Certo? Esse painel de condução. Fica em cima dele aqui também. Aqui eu já posso dar o clears, né? Acho que a base tá gelada demais, né? Não, tá boa a temperatura. Ah, eu mudei aqui, ó. Mudei aqui pra 25 graus. E aí eu vi esse cara pra cá. Vamos ver se a temperatura dele tá aumentando. Sim, a temperatura está aumentando. Devagar, mas tá. Tem que dar um clears aqui também, senão não fica constante o fluxo aqui. Aí, pronto. É isso mesmo, ó. 21 rádio raio por ciclo. Se eu colocar dois caras desse aqui, aí seria 40. Eu daria quase um tiro por ciclo. Mas assim, deixa eu ver aqui os pacotes dele. Então em 200 vai gastar 60 rádio raios. Ele teria que dar dois tiros. Seria um total, então, de 6 ciclos por tiro. A cada 6 ciclos eu teria 200 kg de isoresina? Provavelmente. Provavelmente. Deixa eu só mandar esse restante de material que tá aqui. Posso pôr manualmente aqui pra eles levarem, não tem problema não. Que é o que tá aqui no chão, né? Bota um carregadorzinho de transporte aqui, ó. Já tem até energia pra ele, ó. Dessa forma, permito o uso manual pra mandar esse restante de isoresina. Só que aí ele só atiraria com 200 kg de isoresina, né? Esse que é o problema, eu não tenho essa produção. 200 kg de isoresina por ciclo é muita comida. Bom, eu vou botar mais um desse aqui então.
Aqui, assim. Só pra gente mandar esse primeiro material que tem aí já pronto, né? Que tem 600 quilos. Pronto. E aí ele esquenta aí até derreter. Né? E com isso, estamos produzindo e transportando isoresina. Aqui, ó. É... recurso raro. Permitir uso manual. Sub 10. Pode mandar. É só isso mesmo. Não tem mais. Prontinho. Toda a isoresina tá indo embora. Já já chega os pacotes aqui, ó. Aí a cada 200 pacotes ele vai mandar... aqui, ó. Pera aí, deixa eu só virar esse cara pra cá. Pimba, pronto. Já temos aí uma maneira de transportar. Certo? E com isso tá finalizado nosso processo de produção. É o primeiro processo aí de produção de isoresina, né? Que vai gastar todo esse limo aí, que inclusive já foi umas 3 toneladas já. Eu tenho mais limo em outros asteroides, eu posso até trazer pra cá esse limo, né, e dobrar essa produção aqui de cogumelos, não seria uma má ideia. Tem espaço aqui pra dobrar essa produção, não seria uma má ideia mesmo. Será que eles têm material pra construir tudo isso aqui? Vamos tentar tirar uma fotinho aqui, daqui até aqui só. Assim, e aí eu colocaria aqui. Eita, a porcaria tá bem na frente aqui, ó. Colocaria aqui, eu acho, ó. Que aí construiria quase tudo, né? É, aqui ficou bom. Vou clicar. Pronto, cliquei. E aí eu vou tirando depois o material. Aqui eu tenho que fechar depois, né? Porque vai ter que espalhar esse dióxido de carbono. E aqui eu posso fechar direto. É, essas paredes de fundo aqui não era pra ter colocado, não. Aqui sai fora. Aí, e aqui também. Pronto. Depois eu coloco pros duplicantes descerem aqui e construir essa parte aqui. Beleza, tá ótimo. Finalizar o episódio por aqui. Estamos já tirando temperatura daqui. Era 123.9, né? Agora tá em 121, ó. Então já diminuiu aí quase 3 graus. Aí diminuindo, vai diminuindo. Tá vendo? É bem lento, mas diminui. Tá, e quando isso aqui chegar ali mais ou menos em 1409, ele começa a solidificar. E aí ele vai solidificar a partir daqui. Tudo vai ser solidificado. Beleza? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Ó, já estão construindo. Valeu! Falou! Watching it.